Acabei de encontrar essa cobrinha aqui, pessoal. Tá parecendo ser uma jararaca, mas acho que não é não. Tá nesse estado aqui, ó. Eu já vim com a moto e acabei avistando ela aqui na frente. Já tá até meia seca, acho que faz muito tempo que mataram ela. Deve ser uma jararaquinha de jardim. Quem souber, deixa nos comentários aí, se alguém identificar de certeza que serpente é essa. A cobra que é muito confundida com as jararacas verdadeiras. Ela não cresce muito, pode ver que ela não passa muito de uma chave ou um palmo. É o que ela não está esticada, mas se ela se esticar bem, ela vai ficar do tamanho de um palmo aqui, mais ou menos. Ó. A jararaca gosta muito de estar perto de casas. Por isso que chama jararaca de jardim ou jararaca dormideira. Aqui para frente tem umas casas ali, tem outra casa aqui. Aqui para trás tem mais casas, ó. Ela não é muito de estar em roça, porque as roças são muito quentes para elas. E elas gostam de estar em ambientes frescos, úmidos, onde tem pastagem de capim, onde tem água, comendo ali pequenos anfíbios, pequenas lesmas. Aí o pessoal, acho que alguém vinha atravessando aqui, fazendo caminhada ou indo para a roça e viu ela. Aí não conhece a serpente e acabou chegando a matar o animal sem ter o conhecimento, né? Quando a gente vê, pessoal, serpente dessa aqui, qualquer tipo de serpente, se for peçonhenta, chame o corpo de bombeiro que eles vêm resgatar. Se for no meio da caatinga, se estiver andando no meio da roça aí, deixa a serpente estar tranquila no habitat dela, que ela vai fazer mal a ninguém. O comum muito é a gente encontrar muita corredeira morta. Essa aqui são raríssimas serpentes que a gente vê dessa aqui, por aqui. Viva já é raro. Aí o pessoal ainda mata, aí fica mais raro ainda. E as serpentes mais comuns daqui nessa região são as corre-campos, cobra preta, corais. Tem também as venenosas, só que a venenosa a gente não vê muito perto de residência, só nas roças. Igual as cascavéis e jararacas peçonhentas. A mais comum de aparecer em casa são as cobras pretas. E essa aqui também. Essa aqui são poucas vistas, porque elas são muito pequenininhas. E elas acabam escondendo rápido. Quando ela avista alguém ali por perto, ela acaba se escondendo em algum buraquinho, debaixo de alguma pedrinha. Aí acaba subindo da vista do ser humano. Mas as corre-campo, como são maiores, elas são vistas mais fácil. Mas ela acaba se escondendo também, mas tem gente que não conhece e acha que é venenosa e acaba matando. Já outras pessoas chamam a gente para fazer o resgate, igual tem vídeo aí no nosso canal. Então, pessoal, quando você avistar uma serpentezinha dessa aqui, ó, ela não cresce muito, ó. É porque a coloração dessa aqui tá um pouco acinzentada, cara. Mas as jararacas de jardim, ela tem uma coloração mais escura. Essas partinhas aqui marronzinhas, ó, parece um quadradinho, elas são mais escuras. Essa aí tá um pouquinho clara, mas eu acredito que é uma jararaca de jardim mesmo, ou uma jararaca dormideira. A serpente não peçonhenta. Então, pessoal, eu vou tirar ela daqui, colocar aqui em cima da estaca, vai passar algum bicho aí, algum gavião, achar ela aí e preda ela. Tá aí, ó. Então o vídeo foi isso aí, meus amigos. Espero que tenham gostado. Deixa o like. Então se conscientiza aí. Preservar é o nosso foco. Valeu!